Salve que eu trampo. Salve a porteira, salve meus cadeados, salve minhas correntes. Salve! Salve, seu Tranca. Muito boa tarde. Seja muito bem-vindo e obrigado por mais essa oportunidade. Saudade de conversar com o Assustou com senhor. a minha chegada? Não, eu fico mais contente com a sua chegada do que assustado, seu Tranca. Olá. É sempre uma Tô na alegria. opção de conversa hoje. Uma coisa boa. Seu Tranca, o Fernando havia falado comigo para nós comentarmos sobre a questão das macumbas feitas em cemitério, orientadas por zeladores e zeladoras, e pediu para eu conversar com o senhor, deixar a conversa fluir, ver o que o senhor gostaria de falar. Então, por favor, fique à vontade. Primeiro que ele dá as ideias de conversar, mas se querer conversar, eu vou conversar. Se eu querer, se eu não querer, eu não vou. Vamos lá agora. Você chega no terreiro aí fala assim: foi feita uma macumba no cemitério, por exemplo. Isso aí fala para quase todo mundo. Aí você vai na igreja, o pastor vai falar a mesma coisa. E se o pastor não falar, você vai numa casa da obreira, a obreira fala. Foi feita uma macumba no cemitério, certo? Aí vai lá na mulher. Tem uma equipe no algodão, tem? Vai vir até pedaço de coisa do cemitério, que foi feito no cemitério, você. Dono, eu trabalho na linha das almas. O lugar onde eu mais fico é dentro do cemitério fazendo resgate. O que que isso é? Eu vou perguntar para o senhor, jogar a pergunta para o senhor. O que o senhor acha do cemitério? Olha, cemitério Calunga Pequena é um lugar muito protegido. É um lugar onde acontece muita bênção e muito ataque energético também, da forma que eu acredito, da forma que eu aprendi. É um lugar que gente desorientada vai para fazer o mal, uma área protegida por vocês. Eu acho, digamos assim, Deus me livre e guarde, mas se eu quisesse fazer o mal para alguém, o cemitério seria o último lugar que eu iria. Aí, eu estou falando com o inteligente. Estou falando com os inteligentes. Dono, o lugar para descanso do corpo, que já está se desfazendo. Poucas não, acho que é muitas mesmo. Muita gente pensa que a pessoa está sofrendo lá, mas já foi muitas vezes resgatada. Existem uns que estão presos no corpo, ainda estão em sofrimento, e é por isso que serve a limpeza nossa. Aí vem meia dúzia de uns débil mental fazer macumba dentro do cemitério. Cemitério área neutra. Não tem trabalho no cemitério. Tem alguns lugares que vai, que se tem ponto de que você pode fazer ruindade. Eu vou ler o que ele fala. Desde de hospital, no lugar onde fica o necrotério. Ali você faz o que você quiser. Ali é o regaço. Que é corpo que acabou de perder a vida, então aí, ali, se você querer prender algum, é ali que o feiticeiro faz, mas poucas pessoas vão fazer. Se você querer fazer macumba usando algum, a sétima campa ou a terceira campa que for preta do lado esquerdo, e é no máximo sete, eu estou ensinando onde que é, não. Tem três pontos que é pesado dentro do cemitério, dentro da capela também, no cruzeiro também. Agora, senhor, esses lugares aí, e porteira do cemitério também. Agora, dentro do cemitério, não é pesado, não. Campo Santo, Calunga, é lugar de descanso, onde não existe nem energia positiva nem negativa. Ela é neutra. Outros pontos que eu estou falando é até quando você ponto de porteira, onde dá para fazer, ou vocês querem fazer, ou se não quer fazer, onde os feiticeiros pode agir. Mas o cemitério, 90% dele, dono, é neutro. Não tem como. Se alguém chegar e falar que fez uma macumba para você no cemitério, você dê risada. Aí você vai lá na dona do algodão, não querendo desmerecer a mediunidade de ninguém, vai sair pedaço de osso, vai sair pedaço de cruz, vai saber. Ô, dono, se o cemitério era neutro, então ela só está mostrando uma coisa que não funcionou. Ela e outros também. Tem outros que vomita, que bota coisa pra fora. Dono, Entendi.
macumba dentro do cemitério não funciona. Aí vai o Pai de Santo, chega para o Pai de Santo de livrinho, né? Inventa de fim de ano de levar uns quilos de carne para deixar no cruzeiro. Cata esses quilos de carne e vai alimentar uma família que você não está fazendo nada. Que quem come carne que já foi cortada, já, isso aí é Egum que pega isso aí. Acha que está dando carne para Exu comer. Bom, enquanto está viva ainda pode ser até se aproveitar. Ela ainda está viva por uns tempinhos depois que corta. Eu chamo de carne verde. Passou 2, 3, 4 dias do corte. O bicho já está morto, está deteriorando. E leva lá, você leva no, pensando que está dando carne para Exu. Quem está comendo é as quiumba. E quem está comendo também é Egum. Egum, o sofredor, precisa disso aí. Então não adianta você levar um bife no cruzeiro achando que Exu vai lhe atender. Que não é Exu que vai lhe atender. É Egum. Nem atrapalha o trabalho de quem está guardando o lugar. Ainda não atrapalha. Uma coisa que eu faço, uma vez ou outra, nos trabalhos, quando o trabalho está muito pesado, eu mando trazer o bife verde picadinho, que eu vou comendo ele com dendê, pimenta, para poder segurar a força do médium que está se descarregando. O médium ter força vital para conseguir trabalhar. Estou repondo o que eu estou usando. Agora, achar que eu vou comer um fígado que foi morto 5 dias, 7 dias, e achar que eu vou comer o fígado dele lá em cima, não. Aí o senhor está me desrespeitando. Aí, quando falar para mim, todo mundo, ó, 90% dos povos vai falar assim, ó, foi feito coisa no cemitério. Aí você se assusta. Então tem que desfazer. O povo falar isso só para ganhar dinheiro, dono. Ah, não, foi feito no cemitério, mas eu tenho como desfazer. Eu preciso disso. Eu dou uma lista enorme. Às vezes vai até a galinha vai morrer, não está nem sabendo por quê. Isso aí entra, é os fanáticos, é os mentirosos, é os que não conhecem. É aí que entra. Mas eu trago aqui para falar justamente isso. Não venha falar dentro do cemitério. Você trabalha dentro do cemitério que não pega. Trabalhos dentro do cemitério diz que não, o senhor diz que não pega, mas um trabalho, por exemplo, da forma que eu aprendi utilizando uma cova fresca ou uma pessoa que faleceu fresca, você pode pedir auxílio para que seja descarregada ali também doenças, males emocionais também. Não funcionaria também, seu trabalho? Uma forma de também não deveria. Não devia chegar numa cova fresca, porque ela não tem nada com o teu, com teu peso, do teu karma, com o teu peso. Tem outras formas de descarregar. Ela já está levando o sofrimento das pessoas que estão chorando por ela. Ela já está levando o desespero dela mesmo, que muitas vezes não tem nem entendimento que ela desencarnou. Quem que você tem que ir lá pedir para levar o sofrimento seu? Você tem outros meios. Cemitério não é para fazer maldade para os outros. Pedir você pede, se vai acontecer nós não sabe. Mas você acha que pedir para o outro levar para um buraco o teu problema? Isso aí é uma coisa que você tem que resolver os seus problemas, não é um buraco do outro não. Entendi. Da forma que eu aprendi, por exemplo, a pessoa desencarnou, ela já está fazendo o processo, seria como se pedisse aquela carne que vai em decomposição, carregasse as suas dores para que você tivesse limpo, ficasse limpo. E aquilo, como já vai ser decomposto, já ficaria ali e não teria uma influência tão grande sobre o espírito que está partindo. Sei não. Concordo muito não. Tá certo. Concordo muito não. É a carne do outro que está levando, tem que levar o seu sofrimento. Pode levar o sofrimento que você está tendo por ele ali na hora. Se você fizer a parte do velório, aí você fala ali, ó, leva embora esse sofrimento que eu tive por você agora. É uma coisa. Mas mesmo assim, você chorou por que quis? Então, o bicho já está no sofrimento. A carne já está em decomposição. Ainda vai ter que levar a preocupação dos outros e as agulhas dos outros. Tem outros meios para limpeza. Tá certo. Faz sentido. Quero falar agora da mania de rezar. Por favor. Isso aí é a conversa do Neidaninha, mas eu mesmo vou levar para frente. Ele joga a ideia e eu desenvolvo. Bom, tem umas igrejas aí que para fazer alguma coisa eles pedem assim, per honra e glória do Senhor Jesus. Não é? Sim. Eu vou comprar esse borrachudo aqui pela honra e glória do Senhor Jesus. Eu vou vencer meu inimigo pela honra e glória do Senhor Jesus.
Eu vou conseguir um milagre, pela glória de Jesus. Geralmente é coisa física, material que está pedindo. Ele mesmo sabe, ele tem na cabeça dele que Jesus e Deus é a mesma coisa, né? Você acha que Jesus vai descer da nuvem só porque você está falando, ele vai realizar o seu pedido só porque você está pedindo no nome dele? Pela glória de Jesus. Você está dizendo assim, ó, traduzindo. Se você é Deus de verdade, você vai me dar isso aqui. É isso mesmo que você vai dizer para Deus. Se você é Deus de verdade, você me dá isso aqui, senão você não é Deus coisa nenhuma. Só que os tontos das ovelhas, seguidores desses papagaios que ficam falando em cima de púlpito, fica fazendo e repetindo. A merda que fizeram foi dar poder ao povo, não. Deu poder ao povo, mas não deu ensinamento. O povo fica papagueando, fica macaqueando. E não sabe o que está fazendo. O próprio homem lá já falava assim que nesse mundo tem dois deuses, né? O Deus que é o Deus de Deus, e o outro que é o Deus desse mundo, que atende seus pedidos, que você pode estar muito bem, se enfria mais ainda nos seus karma, porque ele vai te atender. É outro. Estou tomando minha branquinha aqui. Aí eu lhe falo. Se você chegar e falar assim, agora você está ameaçando Deus e está falando, o Deus te atende, então eu não sou Deus. Quem está te atendendo é o outro. Aí você vai ver no fim das histórias, no fim da vida, que Deus mesmo lá no meio de onde ele está, ele não estava preocupado com você. É você que está preocupado em realizar suas coisas. E você está toda hora pedindo alguma coisa que você chama que é, você fala que é Deus. Mas você está pedindo uma energia muito mais pesada, muito mais pior que eu. De uma consciência desse mundo, que atende as coisas mundanas e te prende dentro dessa rede que não deixa você sair daqui. Parabéns, esse povo que está seguindo essas igrejas, está tudo preso na rede. Bando de feiticeiro negro, daqueles bravos mesmo são esses pastorzinhos aí. E o povo, se continua sendo igual, que vai papaguear, e vai imitar dentro de casa, dali vai se multiplicar, e ó, tá criando um vínculo tão grande com o tal Deus desse mundo, que do diabo não é, que o diabo é inteligência, tá criando o que você chama de forma pensamento, de um diabão, que você chama de Deus, que tá vendendo só vocês. Deus não está lá para atender você. Ele está para te cobrar das suas cagadas aí, mas é uma cagada que você está fazendo. Essa mania também de. Eu detesto fanatismo, dono. Detesto fanatismo de todas as religiões. Pessoa entra para Umbanda, fanático. Pessoa entra para o Candomblé, fanático. Entra para a igreja, fanático. Dono, se eu falo, vamos fazer assim. Vamos fazer uma. Todo dia, na novena, gente de tudo que é igreja, de tudo que é religião, para poder salvar uma criança que está no hospital. É sempre os fanáticos, ele não sabe orar. Orar significa falar, não é? Falar em silêncio com a sua divindade. Ele tem sempre que fazer uma especulação no povo, tem que falar alto, tem que citar pedaço dali, tem que citar pedaço daqui. Tem que falar pela honra e glória de Deus. Fala baixo. Quando precisar de alguma coisa com vontade, pede baixo. Pede na tua consciência. Se você precisa de alguma coisa do divino, ou até mesmo do Exu, você não precisa ficar batendo palma todo dia, não. Você vai e fala uma vez com a sua mente. Ou você é burro, ou então esse Deus é burro. Ou Deus é esquecido, ou é burro, ou é surdo. Uma vez que você pediu. E firmemente aquilo foi enviado, aquilo vai voltar para você. Agora, uma coisa é você falar, vem para pagar, outra coisa é você firmar. É por isso que quando vocês estão negativo, pensando nas coisas erradas, e vem pedir coisa para Exu, não acontece, que nem você sabe o que você quer. Quando você for no pé do Exu, fala, seu tranca, eu quero dinheiro, eu tenho vontade de xingar. Eu vou perguntar, você quer dinheiro como? De que jeito? Ah, eu não sei. Ou, eu tô com cara de. Como chama aqueles verdinhos que ficam em cima do
do Porto de Ouro. Doente. É, eu um cara doente. Tô no fim da arco-íris aqui, ó. Quer dinheiro? Então, leva o dinheiro. Você tem que pedir. Primeiro vai na cara pra trabalhar. Tem objetivo. Vai pedir objetivo. Vai pedir força. Vai pedir coragem. Vai pedir um conselho. Devo fazer isso ou isso aqui? É isso que o show faz. Agora, se você vem me pedir muita coisa, o que que o show faz? Ele ativa o show que tá com você. Aí a pessoa sai do lado dele e fala assim, tô tão pesado. Acho que ali é ruim, ele é pesado. Porque você tá querendo o que? Tá querendo, você vai lá pra ouvir o que você tá querendo. Se você não ouviu, e o próprio Exu ativou a energia do seu Exu, e o seu Exu tá consumindo sua energia pessoal pra fazer isso aí, você fala que o terreiro é errado. Ah, eu sei que é errado. Você pode pedir um conselho e ele vai ativar o teu Exu, e aí sim eu posso chamar de pacto. E são duas forças unidas para poder chegar no seu objetivo, se ele for justo. Nesse caso, justo e perfeito. Verdade. Muitas das vezes nós não sabemos pedir, não sabemos o que é melhor para nós. Aí entra não tem objetivo, tem que falar o que quer. O quê? Eu quero força para trabalhar, não quero dinheiro na minha mão. Eu quero força para fazer isso. Você não tem que pedir já realização. Você tem que, pode se ver realizado. Você pede uma força para como chegar até lá. Você vai no Exu não é para pegar resultado, não. Você vai para poder chegar, encontrar o caminho para chegar lá. É verdade. Muitas das vezes os resultados que queremos não são condizentes com as ações que temos. Aí é a questão. É. Aí, esses povos que... O que acontece? Isso que eu estou falando com o senhor é coisa do meu próprio conhecimento, que eu pratico e faço. Aí tem uns verdinhos aí que acabaram de entrar na região, que ele não quer saber nem qual que é o orixá dele, ele quer saber qual que é o orixá dele. Se for orixá legal, aí ele vai lá, o católico, vai lá o católico lá, o que tiver uma foto mais bonita, esse aqui é o mesmo. Aquele que parece o cadeira, aquele que parece o morcego, aquele que tem asa, aquele que é isso, que é aquilo, é esse aqui que é o mesmo. Primeiro que você não é dono de Exu, né? Eu sei que você está mais não. É o meu. Eu. Dono. Aí chega. Não quer nem saber do orixá, não cuida do orixá, não cuida da cabeça, não cuida do banho, não faz nada. Ele só quer estar com o Exu dele, não é? Chega na hora de trabalhar, ele está tão mal conectado com as energias da cabeça dele, que ele vai colocar conselho dele e não do Exu. Então vamos parar com essa palhaçada também. Agora o senhor pode me fazer umas perguntas que eu estou me sentindo monologando. Me pergunta de Santo Antônio. Pronto, me pergunta de Santo Antônio. Essa história vai ser boa. Tá certo. Ontem foi dia de Santo Antônio. Muitos umbandistas fizeram trabalho para Exu, para Bará. E... pedindo, geralmente é pedido a prosperidade. Eu entendo prosperidade como a ação em todos os campos, psíquico, físico, energético, espiritual, emocional e financeiro, e não apenas financeiro. Só que algumas pessoas só entendem prosperidade como dinheiro, seu trato, e pedem somente isso. Seu Dom, tem umas outras igrejas aí, outras religiões, que eu não vou falar qual que é, que lá o povo não fala de Exu. Eles continuam nas igrejas deles lá, mas ele vem pedir para Exu aqui, porque lá não tem Exu. Mas Exu existe desde que o mundo existe, não é? Uhum. Então ele já não, você não entende a diferença entre um Exu, uma entidade conversante como eu aqui. Você chama de Lebar, guardião, guerreiro, o que você quiser. Só os nomes Exu não vão, muito bem. Na hora de pedir para Bará, ele não vai entender menos ainda. Não entende nem o que é Exu, imagina o que quer entender Bará. Vou lá pedir no meu ismo, porque no outro bandismo, o Exu, que o meu Exu, eu quero Exu. Não, Exu está dentro de você. Basta você trabalhar com ele ou não. Ele está dando a sua energia. E Bará ainda mais. O Bará é o Exu Orixá. É o mais próximo de vocês. É o que traz a resposta no jogo dos búzios. É o que dá, ele dá
inteligência, sagacidade, capacidade de fazer compras e venda. Ele encanta e desencanta. Ele faz a briga e some e esquece que fez isso. Ele não leva rancor. Ele não tem esse sentimento, essa força de parabará, a força do fogo. É a força que vem lá embaixo. Mas não significa que lá embaixo tem diabo. Lá embaixo tem a força dos seis. É como se você materializasse a energia da própria lava do fogo. Quando teve a mistura das religiões, do católico, dos batuques, com essas coisas, foi colocada a imagem de Santo Antônio de Batalha, Santo Antônio do Pão dos Pobres. Por quê? Porque ele tem a capacidade de transformar. Para você, o que é Santo Antônio? Bom, Santo Antônio, vou falar da forma que eu compreendo aqui no nosso contexto. Santo Antônio é a representação, o sincretismo de Exu na Umbanda. Santo Antônio é aquele que vai trazer a prosperidade porque ele alimentou os pobres. E dentro da nossa cultura umbandista, Exu é aquele que faz a transformação, que faz a mudança de vida, por ser o mais próximo de nós, é aquele que pode auxiliar na transformação de um processo, seja numa questão profissional, numa questão de saúde, é gerador de vida, movimento. Então eu vou mais profundamente. O tal do pãozinho de Santo Antônio está mais próximo do maná do que você espera. É o conhecimento de Deus. Quando você não, povo lá, não tinha o que comer, Deus não mandava maná. O maná é a consciência divina. Não é alimento para a boca, é alimento para o espírito. Então os pãozinhos de Santo Antônio não é pão de comer, é pão de receber. Ah, a energia de Deus é aí que entra. Só que a energia de Deus e a energia de Exu é a mesma coisa. Porque Exu também é a criação de Deus. Ele é energia de vida, energia de objetivo, energia de inteligência, de sagacidade. Ele não foi doutor da igreja, porém o santo foi canonizado mais rápido. O danado já fazia as coisas acontecer. O laruzinho do colo dele é Bará. É barata ali. Ele está na inocência de uma criança que tem a capacidade de abrir caminho. Ou você pensa que Jesus, quando era pequeno, também não era criança para aqui, né? Então não tem ruindade. Não tem ruindade, Bará. Bará não tem consciência de te ficar lá no inferno para fazer alguma coisa de ruim para você, não. É uma energia. É uma energia. Então, saudar Santo Antônio como Bará não é pecado, não. Eu acho até muito conveniente. A fogueira do Antônio é a mesma fogueira do Bará. E o fogo transforma. Não há nada que passe pelo fogo que não seja transformado. Se essas informações que eu estou passando para o senhor é útil, muito bom. E espero que ele se transforme. Com certeza é essa. Quando você tira o menino do colo do Antônio, você está tirando o Bará de uma pessoa. É como tirar o seu Exu, a sua essência de dentro de você. O que acontece na energia? Você vai procurar. É igual arrancar sua sombra. Ninguém pode viver sem sombra. Ninguém pode viver sem energia Bará. Todo mundo tem Exu. Todo mundo tem Bará. A imagem que vocês acham que fica correndo atrás do menino é a mesma coisa que se tirasse a sua essência. Ele buscar a essência dele. Você entendeu? A magia está aí. Isso é magia. Entendi. Agora, o povo fala que Santo Antônio. Eu vou contar uma história que é do meu povo, para você entender. Tem muita gente hoje em dia que está querendo ser pai de santo, né? Chega nos seus 50, 60 anos e quer ser pai de santo. Sabe por quê? Me responde, senhor. Por quê? 50, 60 anos, primeira coisa, a idade vai tentar passar uma credibilidade, independente do conhecimento que ele tenha ou não. A idade é irrelevante, o conhecimento e a vivência é o que se faz importante. E se ele não viveu o suficiente para poder trabalhar como pai santo, né? Com certeza, sempre existe essa possibilidade. Pessoas muito mais jovens podem ter uma vivência, uma experiência muito maior do que uma pessoa que viveu 60 anos e não estudou e não aprendeu nada dentro do que praticou. Eu vou falar uma coisa para o senhor. O senhor está envolvido com macumbaria desde quantos anos? Xis, eu até nem lembro. Desde que saiu do buraco da mãe. Porque eu sei que Literalmente. você mexe com isso desde pequeno. É igual meu povo que mexe com isso desde pequeno.
A magia ela vai crescendo em graça e vai se formando ao longo de toda uma existência. Então não é de um momento para o outro que você vira pai de santo por inveja do outro. Com certeza. E não é o novinho que quer ser pai de santo com seus 20 anos porque quer ser poderoso, que quer saber, ó, tá querendo dinheiro. A magia ela vem caminhando com você igual a sua sombra ao longo da sua vida. Aí você tem muito aí que não quer saber nem qual que é o orixá. E do nada quer ser pai de santo, sabe nem o que é orixá, vai querer ser pai de santo. Aí você chega lá e não sabe nem o que é Exu, vai querer saber que é barco. Vamos lá. Acho estranho, as pessoas não têm ideia do trabalho, da responsabilidade, do peso que é isso. Ser pai de santo é a maior universidade deste dono. Porque ao longo da vida, não só pai de santo, mas sim de ser sacerdote. É ao longo da vida que você vai se descobrindo e vai entendendo. Por que que vocês, quando olham na carta, olham no bolso, olham nisso, vocês têm uma coisa precisa, porque vocês sabem entender a linguagem do símbolo. Então, vamos lá. Vou te contar uma história que você vai achar muito interessante. Por favor. Meu burro, qual é o nome dele? Fernando. Qual que é o nome de Santo Antônio? É Fernando também? É Fernando e é português. Tá certo. Meu burro tem uma loucura para esse povo do outro lado do Atlântico. Gosta do meu bacalhau, gosta daquela terra, se sente de lá, não é? Ele já tem essa ligação. Qualquer outra parte do meu burro, o sangue dele, metade dele é português, a outra parte é italiano, não é? Onde é que o Frei Fernão foi parar, o Antônio? Em Pádua. É Ele verdade. era de Lisboa, mas foi parar em Pádua. Então ele já tem as duas energias, é a portuguesa e a italiana. Então você já sabe que existe um conhecimento, uma magia europeia que faz parte do formador da cabeça dele. Inconscientemente, desde pequeno ele era devoto de quem? Santo Antônio. Olha lá. Agora, e sendo devoto de Santo Antônio, ele está levando, sem ele saber, está levando bará com ele, logo de pequeno. Era um moleque muito chorão. A benzedeira falava, ele é filho da Santa do Rio. Qual que é o orixá que é a mãe dele? Oxum. Que é Nossa Senhora da Aparecida, que era da segunda devoção dele. E isso porque a avó tinha a imagem da Nossa Senhora Aparecida, era o Santo Antônio, e o terceiro que era o Menino Jesus de Praga. Que Menino Jesus de Praga, o candomblé, qual que é? É o Xaguian, Xaguinha, perdão. que é o orixá do meu cavalo. Essa é o Vez Xaguinha. eu falo cavalo, vez eu falo burro, vez eu falo manto, vez eu lá, falo o que eu quero, que quem está falando sou eu. Pare para pensar. Ao longo de uma infância de 3 anos, ele adorava ser devoto para todos esses 4 santos. A história dele já começou a se desacortinar a partir daí. Os orixás já estavam presentes ali no lado da cabeceira da casa da avó. A espiritualidade veio ensinando que já estava dentro dele. E vai, o conhecimento vem aos poucos. Com o tempo você vai sabendo a diferença da Aparecida, vai sabendo a diferença da Oxum. Com o tempo você vai sabendo a diferença do Menino Jesus de Praga, a diferença da Xaguinha. Você vai saber aos poucos o mistério de Santo Antônio, que inclusive o nome é o mesmo. Então você vai se encontrando ao longo da vida para se tornar um sacerdote. Isso pelo lado da Macumba. Isso pelo lado do sincretismo. Isso não falando nas outras partes do leque. Você entendeu a alquimia que vocês são? Aquele que desde pequeno vai entendendo a alquimia da sua própria alma, conhece a si mesmo. É isso que o tal do Ventania quer. Conhece-te a ti mesmo. Se você não sabe quem você é, o que você faz, o que você quer, está querendo o quê na religião? Não é? Seja lá qual for a religião. Verdade. Você entendeu as histórias? Tudo estava lá. Vocês gostam de falar aquela palavra Maktub. Tudo é Maktub. Estava lá no canto da cabeceira. Toda a história espiritual, se você for conhecer tudo, aí você vai ver. Entenda para saber da religião, entenda a profissão. Verdade. O Xaguian é um guerreiro de lá de cima das nuvens. Sim. Onde é que por mais de 20 anos esse povo está trabalhando? Em cima das nuvens. Você vai se encontrando dentro do símbolo que é passado ao longo da vida. E a Umbanda é isso, ensinamento através de símbolo. Se você não tem capacidade de entender o símbolo, você não consegue ler as conchinhas, você nunca não consegue olhar as cartas, você não consegue olhar. Tem gente que olha pela feição.
Se o tete é separado, se é junto. Se a pessoa vai ser feliz, vai ser triste. É aí que o cigano entra, dono. É aí que o cigano entra. A saber interpretar símbolo. Se ao longo de uma vida inteira a pessoa não entende de nada e está dependendo agora de escutar o que eu estou falando, que está errado. Deveria ter ido atrás desse conhecimento no escrito. Fica lendo romance desse, romance daquele, romance desse, romance daquele, não vai te divinizar. O que vai te divinizar é a sua experiência. Aí sim você vai ser pai de santo. Aliás, você não é pai de santo, você vai ser pai de si mesmo. Aí você vai entender. É verdade. É verdade. As pessoas não imaginam o trabalho, a responsabilidade que é influenciar a vida de outra pessoa dessa forma, o peso que isso pode ter, tanto de positivo quanto de negativo. E depois que ela tiver trabalhando no seu transe, trabalhando como médico, o que for, se for médio audiente, guarda isso como se fosse o seu confessionário. Leva isso para a cova. Não espalha por aí o que ouviu. Porque aquilo ali que você ouviu é porque você tem que aprender. É por isso que o guia deixou você entender e aprender. Não pense que é da noite pro dia, não. Cada um tem seu crescimento numa área. É verdade. E uma das colocações, uma das coisas que é muito difícil, pelo menos na minha experiência, é fazer o certo. Muitas das vezes fazer o certo vai contra tudo aquilo que você quer. E seguir Outra com coisa que eu quero falar. Às vezes você vai no sacerdote. Vai no sacerdote. Ou não sei, que você também é. Ou então vem no meu povo. E a pessoa quer uma consulta. Quem vai atrás da. Tem dois tipos de gente. Um que vai para ler essa consulta das conchinhas e quer saber da vida, e o outro que quer resolver problema. Aí quando você chama. Porque você quando joga o búzio, você sabe que o Exu vai te responder o que você tem que fazer. E é sempre um problema para resolver com as maiores partes dos tempos. Mas, dono, eu já falei isso uma vez. Matar para quê? Matança é só quando tem que haver troca de energia. Ou é quando é da outra religião lá que vai fazer matança, que não estou ligado nisso. Eu estou preocupado com a ajuda da pessoa. Muitas vezes você mata um bode lá e eu te saro com a roda e o cobra. Por isso que aí vocês falam assim, a Umbanda é fraca, ela não usa elementos. Não, senhor, a Umbanda, seja ela na direita, na esquerda, no trabalho de Umbanda, da Umbanda, ele está usando poucos elementos, porque ele é tão evoluído que não precisa mais procurar porcaria. Graças a Deus por isso. Ele entende que a água é a soma de todos os outros elementos. Enquanto os outros vai precisar comprar uma lista tão grande que o dinheiro não paga. E nisso vai morrer a galinha, vai morrer o bode, vai morrer o elefante, vai morrer a mãe, vai morrer o pai. Porque tem que morrer para os. Porque o sacerdote, agora eu vou falar mesmo, é para sanha. Primeiro, o cliente, se você falar, isso aqui tem que fazer só um ebó com arroz. Arroz cru, arroz, sei lá, estou dando exemplo. O que for fazer, para não, molou com o que for. Tem que dar um padê para Exu. Eu vou lhe falar, você vai no Pai de Santo. O Pai de Santo falou assim: se eu der um padê para Exu, vai melhorar. Agora ele vai falar, ah, é, mas não pediu bebida, então não é bom. Aí ele vai lá no outro e fala assim, tem que matar o bode, tem que matar com a galinha, matar o pão, matar a lesma, matar o pai, matar a mãe. Aí, esse aí é bom. Ele vai dar o dinheiro que for, porque ele não vai dar crédito àquele que vai curar com um copo de água, a roda do lado. Infelizmente, é uma Ele não está realidade. enxergando a evolução das entidades que estão trabalhando. Umas estão próximas da Terra e precisa de elementos, sim. Mas outra pode não estar tão próxima da Terra e pode não pedir tanto elemento assim. Já vi muita coisa acontecer com uma vela só, seu Tranca. Graças a Sim, Deus. senhor. Por isso que eu falo, vocês ficam me oferecendo gado, então já me dê assado. Então, não precisa matar nada, não. Quando precisar, vai ser dito. Mas é muito poucas as vezes. Quando vocês estão matando, e dá certo. E olha que feitiço, dá certo. Você sabe por quê? Porque você se convenceu e o Pai de Santo satisfez a vontade dele de matar. Ele acha que na hora que ele vira bruxinho, ele vira vampiro, na hora que ele está matando, ele vira monstrinho, aí ele consegue fazer o negócio acontecer. Então, eu faço num copo de cachaça. Três goles que eu jogar no chão, eu estou salvando coisa necessária para fazer cura, que vocês vão precisar de mais de 270 elementos.
para cada um na sua banda, cada um no seu crescimento. Se você tem evolução, venha na Umbanda e saiba que vai ser curado com a vela ou com a placa. É verdade. Será que eu estou muito ruim hoje que eu estou falando? O senhor está ficando intimidado? Não, não é intimidado. Sinceramente, eu fico feliz que eu vejo que da forma que eu faço, na simplicidade que eu faço e que ele faz também, a gente está seguindo de uma forma correta. Eu estou falando os seus atos, dono. Vocês combinaram? Combinaram nada também aqui que sou eu que está falando que sou eu. Nunca Eu nada é estou falando os combinado. atos que vocês têm. No torrão, feijão pro lado direito, você sabe que você está fazendo muito mais do que muitas outras coisas que os outros fazem por aí. Sabendo virar o feijão pro lado certo. Sabendo virar o amendoim pro lado certo. Sabendo chamar o bará na hora certa. Não vai precisar matar nada se você com meio quilo de feijão você resolve o negócio. É verdade. Eu fico feliz de saber que eu estou seguindo um caminho que é certo, pelo menos dentro dos meus erros é certo, e ele também, sabe, seu Tranca? Suas palavras como eu posso dizer, aquecem o coração. Espero que todo mundo sinta dessa forma quando estiver ouvindo, que vier a ouvir. Esquenta o coração no fogo de Bará. Eu queria ter falado isso antes, que não tinha na dia dele. Mas já que vocês estão na época das festas juninas, saiba que cada fogueira que vocês estão acendendo, faça seus pedidos em cima das fogueiras. Você vai ver que o fogo transforma tudo. Você não precisa, o povo do católico está vindo tudo para cá, porque aqui tem Exu, lá não tem, né? Dono, cada um tem Exu. Exu está tudo que é lugar. Tem até uns aí fingindo de Deus, não é Deus. Que é o tal do. O que se deixa enganar lá. O alimentado pela oração do que não é uma oração e assim uma adulação. Aqui não tem falsidade, não. Aqui tem um bando de caridade. Aqui tem que bando de seriedade. Tá certo, seu Tranca. E me diz uma coisa, seu Tranca, uma dúvida. Quanto a essa forma pensamento criada, é a mesma forma pensamento que se alimenta ou são várias formas pensamento tomando atitudes diferentes com as orações diferentes de cada um? Eu, pelo grupo de pensamento de cada um. Ela não vira uma bolha só, ela vira bolhas. O próprio Jesus chamava de sacras. Vocês preferem não falar? Eu estou para te dizer que tem um povo muito rico aí, que eu não vou dar o nome, que ali eles não têm fé, ali eles têm pacto com essa bolha que atende os seus pedidos. Que vocês acham que ele é o pai de Cristo, mas não é. É o pai do mundo. É o pai desse mundo. Então não se deixe enganar, não. Em vez de criticar o Exu na hora que canta os pontos dele, preste atenção nas suas atitudes, que você pode estar invocando justamente esse outro que é o pai do mundo. É o pai do mundo. E nesse, eu nem vou chamar isso aí de Lúcifer, porque não é. Eu não vou chamar de Baal, eu não vou te chamar de Satanás, eu não vou chamar de Exu, não vou chamar de seu Lúcifer, não vou chamar de nada. Não é Lucifer, não é o Exu da Lira. Na maioral, é uma coisa ruim alimentada por vocês mesmos. Mas é. Então, Quando dito. eu venho no terreiro, falo assim, de onde você vem? Falo do inferno. Porque eu gosto de brincar com vocês. Porque vocês acham que o Exu é diabo. Mas o diabo, nessa boia que vocês alimentam, está na hipocrisia. Da mentira. Esse é o pai da mentira. E vocês são os primeiros a mentir. Vocês estão mentindo para vocês mesmos. Você está achando que Deus lá em cima vai escutar a oração daquele que ameaça aquele aqui embaixo? Não vai mesmo. E outra coisa, agora a bronca também. Tem muito pai de santo aí que fala assim: ô, tranca a rua, se eu sei Exu, o senhor vai fazer isso para mim. Não, primeiro, ninguém manda em mim. Quem manda aqui sou eu. E segundo, se você pedir com sinceridade e for do seu merecimento, eu posso ativar o seu Exu pessoal para que as suas energias pessoais sejam usadas para o senhor realizar o que o senhor deseja. Isso se o senhor for bom para o senhor e para a comunidade geral. Então não me venha pedir para ganhar na loteria que não vai. Entendi. Seu Tranca, para quem criou a dúvida depois de escutar essa nossa conversa e achar que está rezando para essa bolha, que está orando para essa bolha, como se livrar disso? Presta atenção nas palavras. Eu vou falar uma coisa. Tem uma oração que o tal de Jesus ensinou a vocês,
Que é justamente essa parte que vocês não estão, eles não estão seguindo. Que ele fala assim, nenhum lembro mais para que é as Pai Nosso. Que seja feita a sua vontade. Quando você está falando assim, seja feita a sua vontade, você está jogando para o divino. Foi o que ele ensinou para falar com o de cima. Agora, quando você está fazendo assim, pela honra e glória de fulano de tal, eu vou conseguir comprar isso. Seja feita a minha vontade. A partir do momento que está sendo feita a tua vontade, você está chamando uma energia daqui de baixo. Ao mesmo tempo que você está chamando essa energia daqui de baixo, você está condenando o outro, dizendo que o outro é do diabo. E olha o que você está fazendo. Você está se dizendo que está elogiando o Deus vivo, mas você está chamando Deus morto. Presta atenção nas suas atitudes e nas suas palavras. E quando você não percebe que você está adulando e chantageando uma divindade, a divindade percebe. Presta atenção. A maior parte das orações que hoje em dia se faz é mais com interesse próprio do que. Aí vocês falam assim, tem que falar aleluia para ele com saltério, com pulo, com grito, com baba, rodar, rodopiar. Dom, dom, presta atenção. É a bolha, é o Deus desse mundo que vocês estão chamando para ativar o que vocês estão precisando. Isso chama loucura. E a pessoa vai ficar louca. Chega uma hora que esse inconsciente que vocês estão fazendo criar vira uma nuvem em cima do mundo. É quando o mundo deixa de prestar. É quando começa a estourar a guerra. Quando vocês começam a pensar errado, mas acho que está certo. Isso foi motivo de guerra e morte de gente em guerra mundial. Ah, o povo, o dono do engano, o Deus da mentira, né? Que você fala que é o outro, mas é o seu. E você mesmo ativa nas suas orações. Cuidado, cuidado. Se você quiser fugir do erro, preste atenção nas suas palavras, elas têm poder psíquico. E mais que elas, seus pensamentos. Palavras e pensamento. Eu espero ter sido útil com a minha palestra. Ah, seu Tranca, como sempre foi ótimo. Muito obrigado. Agora eu posso falar uma palavrão, né? Ué, por quê? Diz que agora vocês estão chamados na atenção na maquininha aí. Não, pode ficar à vontade. Não tem problema nenhum, seu Então eu vou guardar meus caras aí para a próxima vez. Tranca. Tá certo, seu Tranca. Então, eu não vou falar com Deus, me vim com Deus, porque eu não sou da parte de Deus, não. Eu sou da parte da verdade, da parte da sinceridade. Exu bebeu, Exu curiou, Exu vai embora, Exu me chamou, Saravada.